Mas não é só ao ar livre que a festa rola solta. Tem comemoração até no transporte coletivo. O Rafa foi convidado para um aniversário infantil. Só que o parabéns foi num ônibus nada convencional e bem equipado. Galera, hoje o Cariocô foi convidado para a festinha da Gabriela, uma fofurinha de 8 anos de idade, que é bem moderna e cheia de amigos, que vai comemorar, sabe aonde? Aqui, olha, no Night Bus, que é um lugar irado, e eu convido a vocês a curtirem comigo lá dentro. Olha só que espetáculo de lugar! Quem é sua melhor amiga? Ela. Você é a melhor amiga dela? É você também? É. Pra mim, ter amigos é a coisa mais importante de ter uma amizade. Eu tenho duas amigas, mas a da Gabi é a amiga dela. Porque ser amiga é a coisa mais maravilhosa do que qualquer pessoa poderia ter. E como é que é a Gabi? Ela é muito legal e ela é amorosa e fofa. É muito fofa, né? Quem é aniversariante aqui? Cadê a Gabriela? Gabi! Que festa linda! Quem é que escolheu a sua festa no ônibus? A minha mãe. Gabi, você sabe que eu entrei de penetra na sua festa, né? Sério? É, eu não fui convidado não, você não me ligou pra me chamar. Mas eu vim. Parabéns. DJ Cezinha, o responsável pelo som agora. A batida dos últimos hits aí do momento. E quem escolhe isso? É você que escolhe ou o cliente que escolhe? Geralmente a gente trabalha com as playlists atualizadas, entendeu? Mas tem a preferência do cliente, de pop, eletrônica, funk. Isso vai do cliente. Aumenta o som, Cezinha. Você é o? João. João, e você? Arthur. Festa no ônibus, você já participou de alguma? Não. Legal, né? Vocês vão divertir muito? Sim! Thaís, o melhor trabalho do mundo, né? Assim, rodando, servindo bebida. Sim, muito bom, muito bom. Mas não é só criançada, né? Aqui o Night Bus é pra todas as idades. Como é que funciona isso aqui? Então, é pra criança, tem pra adulto. Tudo quanto é tipo de festa, a gente faz. Que ideia boa, hein? Super diferente. É, a gente queria uma coisa bem criativa para comemorar o aniversário da Gabi. Acabei conhecendo o ônibus e achei mais interativo, porque aí os meninos podem participar também. Eu achei o máximo, e a criançada tá se amarrando, o som é ótimo, o lugar é gostoso, o pessoal que trabalha atende super bem também. Super, super bem. E eu não poderia deixar de conversar com o cara responsável por levar essa criançada, essa galera que frequenta aqui o Night Bus. Franklin, sempre na maior responsabilidade, como é que funciona esse passeio aqui? Sempre andando bem devagarinho para gerar um máximo de conforto lá dentro para os clientes, entendeu? Eu tô vendo aqui que o Franklin tá a 10 km por hora, tá muito devagarzinho mesmo, a gente vê que o ônibus não trepida muito. E é aquela coisa, né, gente? Fale com o motorista apenas o necessário, eu vou falar apenas o necessário, leva a gente em segurança, tá? Com certeza. E a galera lá dentro tá se divertindo demais, a festa tá ótima, vou voltar, tá? Sempre. Eu peguei um salgadinho escondido ali, ele falou que eu tô fazendo coisa errada. Isso aí é legal, pra mim é engraçado. É um salgadinho só, não vai ter problema nenhum, não. Eu faço isso. Você também pega escondido? Teve um dia que eu tava no meu aniversário com a minha prima, ela tava com um pirulito. Aí eu toquei no ombro dela e peguei dela. Adorei você. Vejo o seu programa. Que show, como é que é seu nome? Fernando. Rafael Fernando. Prazer, viu? Prazer. Continue assistindo, é todo sábado, né? E a gente vai acompanhar essa festinha, que a gente não tá de bobeira na festa da Gabi. Gabi, muito obrigado por você ter me convidado para sua festa. Amei que você tenha um ano maravilhoso, que tudo se realize, todos os seus sonhos. E até o ano que vem, você vai me convidar para o ano que vem também? Então, mandar um beijo para todo mundo. Tchau, gente! E venham curtir essa festa aqui no ônibus, ó. É muito legal.